novamente, meus amores, sentiu a mudança, porque aqui a gente é artista pessimista. A gente é loira, morena, homem, mulher, híbrido, o que for, vale tudo pela arte. E falando em arte, eu estou com ela, que é um espelho, uma inspiração, uma bandeira. Claro que um pouco mais caro, eu estou falando dela, Gisela Popovic. Oi, Mundo GTV, é aqui que eu pego o Pix? Não, amor, aqui você pega o lanche. Ah, é. Estamos pelados. Gente, tudo bem, graças a correria, né? Foi uma correria, mas o público te esperou, ficou até o final pra ver você, e isso é o mais importante, isso representa seu trabalho. Não, amiga, mas pra ver todo mundo, aqui tava massa, tava você, todo mundo, esse projeto do Festivamente é muito importante, né? Porque a gente tira o trabalho da gente das boates, de casa noturna, e traz pra população nos 0800, pra que a gente possa mostrar nossa arte, as pessoas que não têm acesso, tem criança, tem os familiares ao redor aqui do Largo do Arouche. Então é sobre isso. Então acho que é um projeto que tem que continuar, a gente ajudar a divulgar, porque isso é muito importante, né? Tem gente que acaba sabendo, ah, é onde tá tendo, e a gente fomentar a arte. Eu sou o tipo de pessoa que gosta de fomentar a arte sempre. E você faz isso muito bem. Deixa suas redes sociais. Me segue lá, tá, gente? Gisela Popovic, GYSELLAPOPOVICK. Vai lá, e eu tô com um novo projeto agora. E tem aqui cozinha com não, drag. Não, é cozinha de drag. Eu fiz um projeto piloto, e o projeto aí tudo gera um custo, né, pra edição, daí por diante. E a gente quer fazer aí um projeto aí uma vez no mês, receitinha rápidas, básica. E quem sabe mais na frente voltar pro canal, né, como eu tenho no meu YouTube, TV Gisela Popovic, com entrevistas, enfim, vamos ver aí. Porque é tudo trabalhoso, mas a gente não desiste. Mas já sei, incrível que aprender um cuscuz. Nordestino, corre lá no meu canal, tá? No meu canal, no meu Instagram. Vamos juntas, festivamente, gritar? Festivamente!